Welcome to Brazilian Portuguese Academy. In today's video, I've compiled a list of 100 essential phrases and words in Portuguese that every foreigner should know. Whether you're a beginner or looking to brush up on your language skills, I've got you covered. But that's not all. I'm also offering you a free PDF download, which includes all the phrases covered in this video. Just check the link in the description below to grab your copy. But before we dive into the phrases, make sure to subscribe to my channel and to hit that notification bell so you won't miss any of my language learning content. And if you find this video helpful, don't forget to like and share it with your friends. So let's get started with these 100 essential phrases right now. Thank you for joining me and let's begin. 100 frases em português para você usar no dia a dia. Olá. Olá. Oi. Como você está? Ou como está? Estou bem. Estou bem. Obrigado. Romeo, man. Obrigada. Female, woman. Obrigado, obrigada. De nada, de nada, de nada. Por favor, por favor, por favor. Desculpe, desculpe. Sim, não, não, não. It's a nasal sound. Não, não. Qual é seu nome? Qual é seu nome? Qual é seu nome? Meu nome é... Meu nome é... Quanto custa? Quanto custa? Quanto custa? Onde fica? Onde fica? Por exemplo, onde fica o hotel? Onde fica o hotel? Diz ou... Sounds like o. Onde fica o hotel? Onde fica a escola? Onde fica a escola? Como se diz em português? Como se diz em português? Como se diz em português? Eu não entendo. Eu não entendo. Eu não entendo. Você fala inglês? Você fala inglês? Você fala inglês? Eu falo um pouco de português. Eu falo um pouco de português. Eu falo um pouco de português. Adeus. Tchau. Até logo. Até logo. Estou perdido. For man. Or estou perdida. For woman. Estou perdido. Estou perdida. Com licença. Com licença. Você pode me ajudar? Você pode me ajudar? Você pode me ajudar? Você tem? Você tem? Por exemplo, você tem dinheiro? Você tem dinheiro? De onde você é?
De onde você é? De onde você é? Eu sou do Brasil. Eu sou do Brasil. Legal. Legal. Estou com fome. Estou com fome. Estou com fome. Estou com sede. Estou com sede. Estou com sede. O banheiro, por favor. O banheiro, por favor. Saúde. Saúde. Bom dia. Boa tarde. Boa noite. Como vai? Como vai? Estou cansado, for man. Estou cansada, for woman. Estou cansado ou estou cansada. Estou animado, for man. Estou animada, for woman. Estou animado. Estou animada. Estou triste. Estou triste. Estou feliz. Estou feliz. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. O que é isso? O que é isso? O que é isso? Posso tirar uma foto? Posso tirar uma foto? Posso tirar uma foto? Que horas são? Que horas são? Que horas são? Está quente ou está frio? Está quente, está frio. Está chovendo. Está chovendo. And sometimes here, we just say, está chovendo. Está quente, está frio. Está chovendo. Está ensolarado. Está ensolarado. Está nublado. Está nublado. Está ventando. Está ventando. Está nevando. Está nevando. For all these phrases, you can say, está chovendo, está ventando, está nevando, está ensolarado. Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. Tenha um bom dia. Como posso chegar a? Como posso chegar a? Como posso chegar a? Por exemplo, como posso chegar à escola? Como posso chegar à escola? This chegar a, we join this, and it sounds like chegar a. Como posso chegar à escola? Como posso chegar à escola? Como posso chegar ao hotel? Como posso chegar ao hotel? Como posso chegar ao hotel? Estou atrasado, for man, ou estou atrasada, for woman. Estou atrasado, estou atrasada. Estou adiantado, for man. Estou adiantada, for woman. Estou adiantado, estou adiantada. O que você faz? O que você faz? O que você faz? O que você faz? Onde você mora? Onde você mora?
Onde você mora? Eu gosto disso. Eu gosto disso. Eu gosto disso. Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. Isso é bonito. Isso é bonito. Isso é bonito. Isso é interessante. Isso é interessante. Isso é interessante. Você quer sair? Você quer sair? Você quer sair? Vamos. O que você está fazendo? O que você está fazendo? O que você está fazendo? Que tipo de comida você gosta? Que tipo de comida você gosta? Que tipo de comida você gosta? Posso ver o cardápio, por favor? Posso ver o cardápio, por favor? Posso ver o cardápio, por favor? Estou procurando por. Você pode repetir, por favor? Você pode repetir? Por favor, você pode repetir, por favor? Como se chama isso? Como se chama isso? Como se chama isso? Eu não entendi direito. Eu não entendi direito. Eu não entendi direito. Estou aprendendo português. Estou aprendendo português. Eu gostaria de um café, por favor. Eu gostaria de um café, por favor. Eu gostaria de um café, por favor. Está tudo bem ou está tudo bem? Está tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem ou tá tudo bem? A conta, por favor. A conta, por favor. Estou aqui a passeio. Estou aqui a passeio. Isso é delicioso. Isso é delicioso. Isso é delicioso. Não consigo lembrar. Não consigo lembrar. Não consigo lembrar. Que bom te ver. Que bom te ver. Que bom te ver. Onde posso pegar um táxi? Onde posso pegar um táxi? Onde posso pegar um táxi? O John diz pegar and um. Pegar um. Pegar um. Onde posso pegar um táxi? Está tarde. Está tarde. Você pode me dar um desconto? Você pode me dar um desconto? Você pode me dar um desconto? Como se soletra isso? Como se soletra isso? Como se soletra isso? Isso é muito caro. Isso é muito caro. Isso é muito caro.
Você pode me recomendar um restaurante? Você pode me recomendar um restaurante? Você pode me recomendar um restaurante? Estou apaixonado por esse lugar. For man ou estou apaixonada por esse lugar. For woman. Estou apaixonado por esse lugar. Estou apaixonada por esse lugar. Você é muito gentil. Você é muito gentil. Eu concordo. Eu concordo. Eu discordo. Eu discordo. Não sei como chegar lá. Não sei como chegar lá. Não sei como chegar lá. Isso é fácil ou isso é difícil? Isso é fácil, isso é difícil. Isso é fácil, isso é difícil. Como você pronuncia isso? Como você pronuncia isso? Como você pronuncia isso? Me desculpe, eu não entendi. Me desculpe, eu não entendi. Me desculpe, eu não entendi. Eu estou procurando por um hotel. Eu estou procurando por um hotel. Eu estou procurando por um hotel. Eu não posso fazer isso. Eu não posso fazer isso. Rejoin this. Fazer isso. And sounds like. Fazer isso. Fazer isso. Eu não posso fazer isso. Eu não tenho certeza. Eu não tenho certeza. Eu não tenho certeza. Você pode me ajudar a traduzir isso? Você pode me ajudar a traduzir isso? Você pode me ajudar a traduzir isso? Estou interessado em aprender mais. For man. Ou estou interessada em aprender mais. For woman. Estou interessado em aprender mais. Estou interessada em aprender mais. Isso é engraçado. Isso é engraçado. Quanto tempo isso vai levar? Quanto tempo isso vai levar? Quanto tempo isso vai levar? Você está certo. Ou você está certa. Ou women. Você está errado. For man, and você está errada. For woman. Você está certo. Você está errado. Ou você está certa. Você está errada. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Isso é muito bom. That's it. I hope you've enjoyed this video. Now, your homework is to write at least one or two phrases in the comment section below. And feel free to leave a question, comment or suggestions. I'll try to answer all of them. Muito obrigado e até breve.